Beleza, você. Uai, eu tô bom, graças a Deus. Tem estudado o que aí, meu querido? Tenho estudado na batida de 70, 4, 2 tempos. 70, como é que é? Eu estudei na medida de 70, em 4 e em 2 tempos. A escala. 4 e 2 tempos. É, você conseguiu? Você tentou fazer de 1? Tentei, mas não consegui, não. Tá bom. Vamos ver como é que tá. Eu acho que o Iago também vai entrar. Se entrar a Fátima, faz todo mundo junto. Aqui, é só falar com vocês aqui, que aqui tá com muito raio, aí eu não sei se a internet aqui vai ficar 100% o tempo todo. Então, se cair aqui, vocês já ficam sabendo o que é. João? João, fala comigo, Valdir. Valdir, João, qualquer um. Tem saído. E aí, meu filho? Beleza pura? Beleza com você? Tudo bom, viu? E aí? Ué, aqui tá bem, graças a Deus. Então tá bom. Tirando o calor aqui. Você quer? Como é que é, Valdir? Valdir? Ô, Valdir. Valdir? A internet tá ruim. A sua ou a minha? Acho que é a minha. Aqui acho que tá tudo normal. Você tá me vendo, né? Não, tô não, só tô escutando. Entra aí pra você ver o negócio, vamos mostrar o seu negócio. Eu só tô escutando, você tem que desbloquear o vídeo aí. Cadê o João? Não sei, eu vou mostrar pra vocês aqui o negócio. Vê quem é que é. Essa partitura aqui, ó. Tá vendo? Aham. Uhum. Eu vou perguntar aos meninos, eu quero que seja um músico malandro, velho. Isso, mas eu quero saber deles. Você tem certeza que você vai matar rapidão. Por que que eu não posso tocar essa partitura? Eu sei. Tem que esperar o João ver o que ele vai falar. Cadê o João? Ô, João! Só tá o João, acho que é só ele agora. A Fátima, não sei onde é que ela tá. Esse horário é o João e a Fátima. É o João e Fátima, né? É, o João foi mais de aparenta. Pera só um pouquinho que ela vai voltar aí. Eu quando eu recebi essa partitura, me fizeram a mesma pergunta. Por que que eu não posso tocar essa partitura?
Tocar você pode, hein? Depois eu falo, depois eu falo. Nada. Como? Depois eu falo. Deixa o João ver aí. Aqui tá caindo um torongo? Tá. Tá? Daqui, aqui tá a lua. Tá dando certo? É. Tô vendo, tá. Aí parece que não tem solarado. Nossa, aqui tá um sol. 40. Já tá chegando beirando os 40 graus já. Claudinho, eu acho que a Isabel vai desistir. Uhum. Aqui, ó. Aqui, a catada que eu vi lá na banda. Esse tá dando pra vir. Ah, você montou ela? Não, olha aí. Ah, seu danado, você pegou meu ventilador. Pô, tá lá na poeira. João? Oi. Cadê você? Cadê tu, bichinho? Cadê meu filho, cara? Internet, ele tá ruim. Tá. Se ficava ruim, a minha também não tá boa, não. Ô, João, o Valdir tá querendo falar com você. Tem como tocar essa partitura ou não? O que tem nessa partitura que eu não posso tocar ela? Falta a divisória do compasso. Ah, me desce pra você. É, a menina tá atrás, tá vendo? Tá vendo? Nem pensou direito, já foi na perna. Isso aí, João, parabéns. Parabéns você, velho. Falta a divisória. Que... Falta a divisão do compasso aqui, ó, tá vendo? Isso é comum aparecer. E como também já apareceu uma partitura para mim, o sétimo grau aumentado, você pensa o quê? Data não responde, não. Quando você tem o sétimo grau aumentado, o que a música está em menor. Então, apareceu uma música com um sinal, uma alteração no sétimo grau, e a música não era menor, a música era maior. Não, ele não tá nessa matéria ainda, não. Ele está quase lá. Tem uns que estão estudando escala com saber responder, ele ainda está estudando escala de dó maior, hein? Nota longa. É. Isso a gente tem que ter essas maldades, né? Nós estamos falando sobre a maldade que a gente tem que ter, né? Prestar atenção nisso aí, ó. Que é um passo que a gente tem que ter. Todo sétimo grau tem um aumento, tem alguma alteração no sétimo grau, o tom é menor. Normalmente o tom é menor. É, alteração ascendente, né? Não estava. É. E não era. Então é um. Nós somos quebra-cabeça com o andamento da harmonia. Eu falei, ah, não pode. A harmonia está tudo caminhando maior e é maior. Eles falam mais de mim, mas depois eles viram que eu tinha razão. Acontece. É, depois eu me faço o que é que você estava falando. Tá. Você viu lá a. Que eu mandei para você das meninas falando? Não, do. Ah, que o senhor está falando aí do. O senhor manda para mim. Três. Eu mandei para você a semana passada, sua quinta-feira. Elas falam um negócio interessante, você vai gostar. Você vai gostar. É 1h08. Está nesse horário, 1h08. Tá, eu vou dar uma olhada lá. Procurando. Só treinar com o João. Fazer aula, eu vou sair, tá. Depois eu. Se a Fátima chegar, eu volto. Ah, beleza, então. Eu vou mostrar para os meninos tudo. O João está de parabéns, nota 10 para ele. Parabéns, João. Mesmo. Ele tá estudando bem. Mandando bem. Isso é coisa de quem prestou atenção na aula. Porque tem gente que. Você vai ver que tem gente que não vai passar. Pois é. O João está atrás do negócio. Tá correndo atrás e vai tocar muito, se Deus quiser. Amém. Viu? Depois eu quero conversar com você a respeito também, porque nós estamos querendo fazer uma reunião aí. Eu mais ou menos já estou querendo entendendo o que é o assunto, entendeu? Não me passar ainda não. Mas já, quando voltar já está a gente dentro da coisa, entendeu? Não, César, eu liguei para César hoje, ele me falou de uma reunião também, mas aí. Vocês falam para mim, a gente quer ver o que dá para fazer. Tá.
Tá bom? Eu tô imaginando que seja sobre repertório. Tá. Viu? Aí você já vai bolando o que, que é que você pode responder. Eu não, até agora, ele só falou nessa reunião. Nós vamos fazer uma reunião a respeito de banda. A respeito de coisas da banda. Não, mas isso aí é tranquilo. Se você colocar qualquer, pedir um repertório específico, eu faço. Não é muito complicado, não? Não, eu estou achando também que não. Se for, né? Eu não sei o que é. Nem precisar de reunião. Eu todo dia estou tendo reunião com ele. Tá. Todo dia. Com o César? É, todo dia. Hoje mesmo eu tinha, foi reunião. Mano. Eu, ele e Eugênio. Eu, ele e o Zito. Nós estamos direto. Eu estou parado, não. Tem dia que eu saio daqui sem tomar café, ué. Pois é, eu tô aqui com a correria também, mas tamo aí. Deixa eu pegar com o João aqui, senão ele vai tocar pouco hoje. Vou fazer a boca dele doer. Você entrou na Ieda aí, é aquela? Hã? Entrou numa Ieda aí perguntando se o que era, é aquela lá? Ela, não entrou lá? Entrou ninguém, não? Não, senhor, mas eu tava conversando aí no zap. Ieda. Entrou não. Ela mandou uma mensagem e apagou. Mandou uma mensagem e apagou. Aquilo é Iago, moço. Aí. Então tá. Então tá bom. Mas depois a gente fala mais. Falou. Falou. Com Deus. Meu amigo, com Deus também, tchau. Vamos lá, João. Tá. Hoje é só o C. Ô, João. Oi. Vamos ficar ainda na teimosia das notas longas, viu? Faz pra nós aí. Cadê você? Na velocidade 60, o metrônomo? Pode ser. Ô, Valdir, depois nós prosia mais aí, que senão o João vai ficar... Falou, velho. Falou. Até mais. Falou? Alô, mas, o senhor vai estar por aí hoje? Porque qualquer coisa a gente conversa daqui a pouco. Não, eu vou sair daqui sim. Ah, então depois a gente conversa, então. Falou. Então falou. Olá, João. Começa nas notas graves. Quatro, vamos começar com oito tempos. Vamos ver como é que você vai lidar disso aí. Primeiro sol, depois o lá, depois si, depois vai pro dó, ré. Isso, vai em oito tempos aí. Subir e descer.
Beleza, agora faz quatro tempos a nós aí. Por que tá mascando desse jeito ainda, João? Você mudou a boca? Hã? Você mudou a boca de postura? Acho que mudou um pouco. Ou pode ser por causa da língua. Você lembra como é que tava aquele dia lá que deu certo? Tava assim. Não, não encolhe o lábio não. Lábio é normal. Seu microfone tá com algum defeito? Ah. Deixa eu usar o microfone do computador, que acho que aí fica melhor para você. É porque tá mascando. Você tá me escutando bem aí, não tá? Sim. Não é duvido. Beleza, João. Agora faz dois tempos para nós aí.
Agora você vai em fase de 1 para nós. Tenta fazer o mais forte que você conseguir. Agora você vai colocar. Ô, João. João. Oi. Põe no 65 agora para nós e faz um tempo de novo. Começando o sol. Você vai até o lá e volta, viu? Lá agudo e volta no sol grave de novo. Não, não. Sol grave, moço. Você é normal. E se continuar. Faz de novo pra gente. Ô, João, põe agora no 70 fazer um favor pra nós. De novo? De novo? Fala mais uma vez para nós, João. Essa daqui é roxa normal. Entendeu? Essa daqui é rosa. E essa daqui é vermelha. Essa daqui é vermelha. Então, vai com a sexta de sol. É, ela parece muito grande. Agora você põe em 80 para nós. De novo? Ô,
João, agora você vai pôr 85 para nós. Mais uma vez. De novo? Tá no 90, não é? Sim. Você acha que você consegue 95? Você tá melhorando, João. Você tá escutando? João? Oi? Você tá estudando? Tô. Você tá melhorando? Quer ver? Vamos tentar fazer um negócio agora difícil. Coloca no 50 e põe 4-2. Como assim, 4-2? Você sabe o metrônomo lá que tem as bolinhas, tem 4, não é? Uhum. Aí tem um lá, tem o outro lado lá que tem 1. A gente vê se você pôr 1, você põe 2. Não, não é isso não. Deixa eu te mostrar aqui. Aí eu tenho que tocar 2 notas em 1 tempo. É isso aí. Quer ver? Pera aí. Uma coxinha. Aqui, ó. Aqui tá 4-3, tá vendo? Aí eu coloco 2 aqui, ó. Entendeu? Tá lá.
fora. De novo? Tenta colocar agora no... Tá no 50, não é? Põe no 55. De novo? Eu não sei se você está no tempo, porque eu não estou escutando seu metrônomo batendo. Agora põe no 60. Ô João, sua aula é que dia? É terça e quinta. Que horário? Acho que 2:30. Não é não, João. O horário é 2:30. Eu acho que é 3:30. Nós vamos dar uma olhada nisso. Aí qualquer coisa, quinta, 3:30, nós fazer aula, viu? Aqui já tá acabando já. Só faz essa aí pra nós, é pra nós encerrar. João, aí daqui a pouco eu vou te passar uma musiquinha, viu? Próxima aula, acho que já dá bom vocês tocar uma musiquinha. Aí a gente já põe pra frente aí, beleza? Vai acabar aqui, aí quinta-feira, 3:30, pode ser? Então fechou. Continue do jeito que você tá aí, você tá aí melhorando. Sua nota tá parando de mascar e você tá conseguindo fazer com mais velocidade. Estuda isso aí que eu tô te passando agora, a 4-2, aí você vai estudando nesse tempo mais rápido e você vai conseguir fazer mais fácil, viu? E daqui a um dia a gente vai começar a treinar uma coisa um pouquinho mais difícil. Você já tá quase indo para essa parte já. Beleza? No mais, boa tarde para você e até quinta-feira. Obrigado pela aula, boa tarde. Eu agradeço também, com Deus aí.